E hecho tanto, os visitantes não tinham tendência para pedir mais e mais produto no local. Para estar mais específico, arte local. Cultura de Aruba está em demanda e artista na local agora mestre um espaço para por exponer na arte. Estão a visitar a festa de encaia e a por admirar um cambio. É boa notícia tá, que o cambio aqui pouco a pouco está virando algo permanente. Está trata aqui de um caia dedicado na arte local. A oportunidade surge durante a festa de encaia. Intenção está para exponer mais tanto possível a cultura de Aruba para visitantes na cidade de passeio até em hora na dia-noite de nos caia na principal. Artista local tem a oportunidade para exponer na obra. Eu estava construindo dia com 6 artistas e não seria para nos passar mais. Então, tem outra oportunidade e criar de uma maneira um pouco mais grande. Então, a esfera do upgrade está em mais de 5 artistas aqui. Assim, isso que quer crescer. Plano está para ser tudo bem, para ter um pouco difícil, porque está tudo coisa traga na mão, obra na mão local. Então, e para não quebrar esse ferro de bem, nós queremos ser um beijo para a luna, em caia grande. Nós temos diferente com o nome mesmo, por exemplo, de fotografia. Nós temos um que traga taça na mão, nós temos até um senhor que traga com Cléia Aruba, lodo, que traga pote, então queimado inteiro um mês. Então, handcrafts, pintar com driftwood, assim, de mais coisas. Agora, artista não tem mais atenção no momento que cria um espaço especial para nós. Corto Bach lo vai transformar em um caia artístico. Junto com o Ministério do Departamento de Cultura, para ter uma plataforma, para nós trazer um lugar permanente para o artista local, para apresentar a obra. Mas de como agora até a UO para vir com algo assim? Agora eu comecei a focar mais na minha fotografia local, então me quer breitar de sei. Então me disse, como eu posso apresentar de uma maneira. Então me vai sentir na meeting de comerciante. Então tava falta algo de encaio. Então já, aqui eu atraio gente de encaio como local e turista, da arte local. Então, de arte, pasta, snacks local, concentrado de caduche, tetra de flor, conocina, será atraente. Então, eu vou levantar essa saque, então, vou onde eu por vai. Seguro está que caia lo tem um toque roupa diferente. O conceito está que tu concentras em upcycle way, então, nós usamos palete. Então, pop-up style de jeito que você chega, setup e vai de viagem. Então, nada de que está atrás, de que está limpo. Nós começamos a primeira viagem com 6, e a viagem nós traz 10 dias dentro, e nós vamos para 20 artistas locais. Então, tem o conceito de 20, mas nós podemos rotar cada luna, também gente nova, e a gente tem uma chance de apresentar a obra no público.